minhas notas. Só de ver essas notas já fico... Dá isso aqui. 1 em história, 3 em ciências, 2 em geografia, 10 em avatar. O azul? Não, o calvo. E por que você não tá careca? É, um cos pobre. Ah, isso é da Carlos Netflix? Eu sou o mestre dos elementos. Água, terra, fogo, ar. Elementos, é? Sim, minha mãe. Cleitinho, dobre a água pra lavar a louça. Cleitinho, dobre o ar. O vô tá morrendo de calor, meu filho. Cleitinho, dobre o fogo. Vai pra esquentar mais. Outro esquenta. Carlos Peças de Teatro, link dos ingressos nos comentários e no perfil. Isso, eu esquento mesmo. Cleitinho, dobre a terra. Mais pra esquerda. Isso, a escultura tá linda. Não quer saber, cansei. Eu sou o avatar não calvo. Irei declarar guerra contra isso. Ah, é? Chineus elementais. Quer que eu dobre a tua cara? Avatar mãe? Imagina, vamos ser da paz. Mais 4 esculturas pra agora. Perdemos.